Mas infelizmente, nem tudo foi felicidade esse final de semana. Foi um final de semana também marcado pela violência. Foram vários homicídios e um aconteceu em Taguatinga na madrugada do último sábado. Um homem de 42 anos foi esfaqueado pela companheira durante uma discussão ali do casal e não resistiu. Segundo informações de testemunhas, o casal estava bebendo numa distribuidora perto da casa onde residia, lá na QNE 19, em Taguatinga Norte, quando começou a brigar. E esse casal saiu da distribuidora, foi para a casa, para o apartamento onde morava. No caminho ali, o homem teria, inclusive, caído de tão bêbado que ele estava. Quando os dois chegaram no apartamento, voltaram a discutir ali, só que essa discussão foi evoluindo para algo mais grave ainda. E durante a confusão, ele teria pegado uma faca. Segundo a versão dessa mulher, ela conseguiu desarmá-lo e, utilizando essa faca, ela desferiu um único golpe na perna dele, só que foi um golpe fatal, atingiu a artéria intramural, ele não resistiu e morreu dentro do apartamento. A mulher se apresentou na delegacia e foi ouvida e em seguida liberada. O delegado de plantão ali entendeu que ela agiu em legítima defesa, até porque já havia um registro de ocorrência da Lei Maria da Penha contra esse homem. Ela já havia registrado uma ocorrência em desfavor deste homem aí, que agora tentou esfaqueá-la, só que por causa ali do teor alcoólico que ele estava, por causa da embriaguez, ele acabou se dando mal nessa situação e, felizmente, essa mulher se salvou, viu, Brunoso? E esse foi um dos vários homicídios que aconteceram esse final de semana.